Fala galera, já acordei aqui, peguei meu cafezinho, comecei a responder alguns comentários que eu tenho aqui no canal, dando uma olhada aqui nos meus e-mails também, enquanto o café vai fazendo efeito, vai me ajudando a acordar um pouquinho mais. E no vídeo de hoje eu vou comentar com vocês qual a eficiência do aeróbico em jejum, se ele queima mais gordura que um aeróbico normal. Mas antes disso, vou terminar aqui meu cafezinho, vou levar vocês para fazer aeróbico junto comigo e depois a gente volta a conversar, valeu? Vocês viram, eu fiz aí meu aeróbico do dia, foi aeróbico em jejum, e eu vou comentar com vocês aí os prós e os contras e qual deles é queima mais gordura. Bom galera, de onde é que veio essa teoria que o aeróbico em jejum ele é mais efetivo ou ele tem uma boa capacidade de queima de gordura? Então assim, quando você essa teoria é sustentada assim, quando você está com a insulina mais baixa que você acorda, você teria uma capacidade maior de queima de gordura, porque a insulina ela tem a capacidade de bloquear a lipólise, que é esse processo onde os ácidos graxos, né, ficam mais disponíveis para queima da gordura, para o teu corpo utilizar a gordura como fonte energética. Além de que quando você acorda, teoricamente, seus níveis de glicogênio estão mais baixos, e aí isso faria com que o seu corpo priorizasse o uso de carboidrato como substrato energético. Essa teoria ela é sustentada aí por alguns trabalhos na literatura, né? A gente pode citar três que são os mais interessantes aí. O primeiro deles é um artigo que demonstra que quando a gente coloca o carboidrato no meio do treino, o corpo utiliza predominantemente mais gordura do que a glicose. Então, assim, nesse estudo, os ciclistas foram submetidos a 4 horas de treino, um cardio de intenso a moderado, e um grupo lá em jejum, que estava queimando mais gordura, e o grupo que ia ser alimentado com 200 gramas de glicose. E o que acabou acontecendo é que quando foi suplementado com glicose, o grupo acabou utilizando mais glicose como fonte energética. O outro trabalho na literatura ele é bem semelhante a esse, também demonstrando que quando a gente adiciona o carboidrato, a gente limita a oxidação de gorduras. E um outro estudo demonstra que pequenas alterações, né, nos níveis de insulina são capazes de limitar a oxidação de gordura. Então, qualquer tipo de nutriente, né, seja ali um carboidrato, um aminoácido ou uma proteína que tenha a capacidade de aumentar níveis de insulina, vão acabar piorando a tua capacidade de queima de gordura, levando esses pesquisadores, né, a concluir que se você quiser priorizar, aumentar a queima de gordura, você não deve colocar, né, nenhum tipo de carboidrato antes ou durante o seu treino. Mas por onde que essa ideia aí pode estar errada, né, ter algum tipo de problema?
Tem uma pesquisa ali de 2011 que ela é bem interessante, que avaliou a capacidade do corpo de utilizar substrato ao longo do tempo. Então, o que os pesquisadores fizeram? Começaram a monitorar a utilização de gordura não só no momento do cardio, mas ao longo do dia. O que eles viram foi o seguinte, que sim, o grupo em jejum durante o dia, durante o cardio, utilizou mais gordura, mas esse comportamento foi modificado ao longo do dia. Então, o grupo que tomou café da manhã, né, que estava alimentado durante o restante do dia, acabou queimando mais gordura do que os participantes que fizeram o cardio em jejum. Então, levando eles a concluir que se você quiser uma efetividade de queima de gorduras, o ideal seria fazer um aeróbico alimentado. Então, quer dizer o quê? Que não só porque você queima mais gordura durante o cardio, quer dizer que você vai queimar gordura durante o dia inteiro. Isso é muito interessante, porque abre sim uma estratégia para a gente utilizar não só o aeróbico jejum para a gente queimar gordura, porque a gente sabe que ele de fato funciona, mas o aeróbico alimentado, você também expande essa capacidade de queima de gordura ao longo do dia. Outro estudo interessante da literatura, que foi o primeiro estudo que comparou de forma direta dois grupos com o mesmo déficit calórico de 500 calorias, utilizando o mesmo tempo de treino, 3 vezes na semana, 1 hora de cardio intenso a moderado também, e pegou esses 20 participantes e dividiu lá no alimentado e no jejum. E qual que foi o resultado dessa pesquisa? Foi que os dois grupos apresentaram efetividade para queima de gordura. Isso é muito interessante, né? Trazendo que realmente o aeróbico e jejum ele não tem um efeito especial na queima de gordura, mas ele é efetivo, e o aeróbico alimentado tem essa mesma capacidade, né? Não precisa superestimar aí o aeróbico em jejum, achando que só ele vai queimar gordura, que o aeróbico alimentado também consegue queimar gordura de uma maneira efetiva. Agora, outra parte interessante da literatura que nos dá mais base para a gente escolher o que é melhor para a gente, né? Considerar essa individualidade, o teu dia, como que encaixa o teu treino, como que dentro da tua agenda tu vai separar o teu aeróbico do teu treino para você conseguir chegar no teu objetivo, é uma revisão da literatura e uma meta-análise que analisou 5 artigos diferentes, né, com foco aí em aeróbico em jejum e alimentado, e os autores desse trabalho concluíram que não existe diferença entre você fazer, né, um aeróbico em jejum e um aeróbico alimentado em termos de quantidade de peso perdido ou de quantidade de gordura perdida. O aeróbico em jejum ele também não tem nenhum efeito negativo na composição corporal ou algum efeito negativo no corpo. Também riscando aí do mapa aquelas pessoas que condenam o treino em jejum, que seria algo ruim para o corpo, ou que você não, realmente não deve fazer o aeróbico em jejum porque ele vai ter algum efeito negativo. Particularmente eu acho que acredito que a literatura ainda é muito pobre nisso, então tem que analisar mais variáveis, intensidade de treino, pessoas diferentes, N's maiores para a gente ter uma ideia maior, tempos maiores de estudo para a gente ter uma capacidade de concluir algo mais assertivo. Mas por enquanto eu acredito que sim, que o aeróbico jejum ele é uma estratégia muito interessante para queima de gordura, tão efetivo quanto o cardio alimentado, e tudo depende aí da tua rotina, do teu dia a dia, como é que funciona para colocar o aeróbico dentro da tua estrutura de treino. Por exemplo, eu gosto muito de fazer aeróbico em jejum porque parece que eu já comecei a fazer o meu plano, sabe? Que eu já comecei no primeiro treino do dia, então tenho mais uma razão para não sair da dieta, para não furar a dieta. Tenho mais uma razão para ir no treino à noite, porque eu já fiz o meu aeróbico, já cumpri uma parte do que eu precisava. Então esse é a mentalidade que eu uso para dividir meu treino, até porque eu também não tenho tempo para fazer o aeróbico depois do treino, né? Tem gente que, por exemplo, não gosta de fazer o aeróbico depois do treino, que se sente muito cansado. Tem gente que não gosta de fazer o aeróbico antes do treino porque tira o gás na hora de fazer a musculação. Então depende muito do teu gosto, né? Se você também consegue se adaptar ao treino em jejum. Eu já treinei em jejum, tipo, aeróbico e
Já fiz treino resistido também, musculação, não tive problema nenhum. E assim, não é que não dá para recomendar, né? Acho que cada um tem que saber se esse tipo de treinamento encaixa, né? Se você está com uma dieta bem acertada para fazer isso também. A gente poderia aqui comentar bastante também sobre qual tipo de aeróbico poupa mais massa magra e tal, mas isso daria totalmente outro vídeo falando só sobre isso, mas para quem é natural, como eu recomendo ter um pouco de cautela na hora do treino de jejum aeróbico, cuidar bastante na intensidade, cuidar na questão da ingestão proteica no dia anterior, né? Ter uma boa ingestão proteica também antes de dormir, que eu acho que é interessante para ter um efeito poupador de massa muscular, e utilizar o aeróbico de jejum como uma última estratégia, já que a gente viu que, por exemplo, o aeróbico alimentado ele consegue ter um efeito bem positivo em queima de gordura ao longo do dia, deixar para utilizar essa estratégia quando você já chegou num certo resultado que você queria e quer dar mais uma lapidada ainda no shape. Galera, espero que eu tenha ajudado vocês aí a esclarecer um pouco mais sobre o aeróbico e o jejum. Eu lembro que quando eu conheci o aeróbico e o jejum, tinha pouquíssima coisa para se ler sobre essa estratégia, não tinha quase nada, então acho que consegui aí entregar um pouquinho mais de informação para vocês também. Valeu, um abraço e até o próximo vídeo.